E o prefeito em exercício, José Roberto Estopa, tomou hoje a dose de reforço da vacina contra a Covid-19 e aproveitou para anunciar um pacotão de obras aqui na capital. Confira. Rápida e quase indolor, assim foi recebida a dose de reforço pelo prefeito em exercício, que escolheu tomar a vacina na unidade básica de saúde do bairro Pico do Amor, um dos 11 novos postos de vacinação contra o coronavírus, que foram abertos nesta semana. Agora são 50 unidades básicas de saúde disponíveis na campanha Vacina Cuiabá, Sua Vida em Primeiro Lugar. Além do polo Unique Beira Rio, exclusivo para crianças de 5 a 11 anos. O prefeito em exercício, após tomar a vacina contra a Covid-19, fez um alerta, convida a população que está em atraso com a imunização para que cumpra com o calendário de imunização. Lembrando que em todo o estado de Mato Grosso, mais de 700 mil doses podem ir diretamente para o lixo, pois elas começam a vencer neste final de mês e também em abril. Eu acho que isso é uma briga de todos. A imprensa tem que contribuir, todo cidadão consciente tem que contribuir. É muito importante a vacina. Ontem eu estava vendo um dado. Quem não vacina, o número de mortes entre os não vacinados é 26 vezes maior do que aqueles que cumprem a regrinha da vacina. Quer dizer, é como se a cada um que morre vacinado, sem vacinar morre 26. Então isso é grave. Além da vacina de reforço, o prefeito reforçou também um pacotão de obras na Avenida Miguel Sutil, com uma trincheira e dois viadutos. Ainda no mês de abril, começar a licitação para os dois novos viadutos e para a trincheira, tá? Lá do Círculo Militar. Nós tínhamos anunciado, o prefeito Emanuel tinha anunciado que o certo era só os dois viadutos, agora nós já temos a confirmação que nós também vamos resolver também aquele grave problema de trânsito lá na Miguel Sutil, lá no Círculo Militar, fazendo uma nova trincheira. Em relação à principal queixa dos cuiabanos, os muitos buracos na pavimentação e enchentes na Prainha e também na região do Cochipó, Estopa garante atenção especial quando terminar o período chuvoso. A gente, assim que passar o período chuvoso, sabemos que chuva é boa, salvou o nosso Pantanal, mas assim que passar o período chuvoso, nós vamos entrar muito firme e em 30, 40, 60 dias no máximo. Antigamente, inundava ali na Praça Ipiranga, vocês estão lembrados disso, que o rio era ali. Ali nós já conseguimos resolver, tá? Agora está inundando, ou no início da Mato Grosso, ou ali em frente a São Gonçalo, em frente à praça, tá? Nós vamos fazer agora intervenções nesse início do mês de abril, ali em frente ao São Gonçalo, para que a gente possa eliminar mais esse ponto. E lá por junho, nós vamos fazer intervenção ali próximo a Mato Grosso. E também vamos resolver um problema que está há mais de 35 anos de drenagem, que é lá na saída do Parque Cuiabá, na Palmiro, na rodovia Palmiro. Embora seja uma rodovia estadual, nós vamos começar agora em abril a drenagem da Palmiro.